Então, a gente acredita que a coisa mais preciosa, o artigo mais precioso que existe é o tempo. E o tempo, curiosamente, também é o mais igualitário, porque todo mundo recebe as mesmas 24 horas por dia. E o que diferencia uma pessoa da outra é o que ela faz com essas 24 horas. E para aproveitar bem o tempo, a gente tem que entender a diferença entre eficácia e eficiência. Eficácia é quando a gente se pergunta: eu preciso realmente fazer essa tarefa aqui? O que que é o mais importante que eu preciso fazer agora? E eficiência é quando eu pergunto. E eficiência é quando eu pergunto qual é a melhor forma de fazer essa tarefa aqui? Qual é a maneira mais eficiente, portanto, de fazer essa tarefa? A questão é que não faz sentido perguntar isso quando a tarefa não precisa nem ser feita para começo de conversa. Então, eu acredito que a melhor maneira da gente aproveitar bem um dia é ter clareza sobre o projeto, que é o principal projeto da nossa vida no momento, e maximizar a quantidade de coisas que a gente não vai fazer durante o dia para poder ficar dedicado apenas. Para a gente poder se dedicar apenas a esse único projeto. E eu também sugiro, né, que a gente tenha sempre apenas um único projeto principal, que a gente não fique fazendo coisas em paralelo e tentando ser multitarefa. Multitarefa é um mito. Na verdade, a gente só consegue mesmo fazer praticamente uma única coisa de cada vez, especialmente quando a gente tem projetos. É melhor, sem sombra de dúvida, fazer um só de cada vez e fazer muito bem. Quando a gente tem vários projetos, a gente dispersa a nossa energia e raramente a gente consegue concluir alguma coisa. E quando a gente tem um só, a gente consegue concentrar a energia, dar tudo o que tem ali naquele projeto e normalmente ele sai. Eu fiz a aula do Vinícius no domingo e anotei todos os conselhos, eu anotei tudo e comecei a colocar em prática hoje. É minha primeira decisão, a primeira decisão que eu tomei para aumentar meu foco, minha produtividade, foi acordar às 5 da manhã para entrar no clube das pessoas que acordam às 5 da manhã para trabalhar. Porque até ontem eu estava acordando às 5, mas era 5 para as 11 ou 5 para meio-dia e algumas poucas vezes até mesmo 5 para as 1 da tarde. E aí ontem à noite eu decidi colocar o despertador, queria colocar para as 5 horas da manhã, mas aí o meu esposo falou para não fazer isso e começar devagar, colocar para as 8. Eu coloquei para as 8 e acordei. Então eu acordei às 8 da manhã. Né? Não tomei café, porque a gente não toma café. E comecei a trabalhar, né? Mesmo com aquela moleira toda, aquela leseira, aquele pensamento que estava me levando à cama. Tratei umas fotos, fiz um monte de tarefas, né? Já. Quando deu tipo umas quase 11 horas da manhã, o meu esposo foi deitar na cama um cadinho para ler um livrinho, né? Dizer que era trabalho. Aí eu fui também para dar aquela encostada, né? Dar um cheirinho no menino. E aí a gente piscou. Quando a gente piscou e abriu o olho de novo, já era 1 da tarde. Mas esse foi só o primeiro dia. A gente, mesmo com essa soneca de 2 horas e 2 horas e um pouquinho mais, a gente conseguiu produzir. Então agora à tarde a gente vai, né? Viu? Sucesso total aí na aplicação dos conceitos. Agora, falando sério, é claro, nos primeiros dias, né, é aquela dificuldade assim, aquela resistência, mas a gente vai mudando os hábitos aos pouquinhos. Se tiver um pouquinho de empenho, a gente substitui esses hábitos não tão bons, como acordar às 5 para as 11, por outros hábitos melhores, tipo acordar de fato às 5 da manhã e trabalhar Ou seja, bastante bem focado o dia todo. Mas hoje foi muito bom a gente ter acordado cedo, agora falando sério, porque a gente a gente precisa entregar para a organização do TED o título da palestra que a Pathy fez no ano passado. Eu não sei se você sabe, mas em novembro a Pathy fez uma palestra no TEDx de São Paulo e ela finalmente foi editada, ela vai ser disponibilizada no canal do TED em breve. E aí a gente precisa definir o título. Isso é muito importante porque se o título não for bom, a maioria das pessoas nunca vai ver. E a palestra foi fantástica, sabe? E é muito importante a mensagem da palestra, né? A importância dessa questão de viajar. Então eu passei a manhã escrevendo dezenas de possibilidades de títulos,
E agora a gente chegou aqui à conclusão de alguns que a gente gostou mais.